Bom Dia Paraíba. Oferecimento Mundo das Tintas. Oi, gente, bom dia para você que me acompanha de qualquer parte da Paraíba. Uma excelente semana para todos, de realizações e boas notícias, eu espero. Fim de semana para dar justamente uma relaxada, uma prainha para quem tá aqui no litoral, churrasquinho e tal. Mas não para quem tá em busca de emprego público, viu? Para eles é tempo de estudar. Agora, vai com calma, porque tudo em excesso não presta, não. É muito importante que o aluno planeje o seu dia, crie um cronograma de estudos e a partir disso ele possa planejar não só uma grande carga de estudo, porque é importante perto da prova, mas também, especialmente, momentos de descanso, momentos de lazer. Aliás, se você está em busca de trabalho, uma ótima notícia. Ano passado teve mais contratação do que demissão. A gente vai trazer uma reportagem que mostra as áreas com mais chances de vaga para você correr atrás e conseguir. Em Campina Grande, um crime que choca pela banalidade. Dois conhecidos se desentenderam, um acabou matando o outro depois de uma discussão por causa de uma coleira de cachorro. Acredite. Aqui na capital, bandidos atacaram uma churrascaria na hora do almoço, levaram dinheiro, celulares dos clientes e detalhe, dois garotos, gente, garotos de 17 anos. Na política, Laerte Cerqueira comenta a repercussão do vazamento de áudios envolvendo secretários de governo. Seu filho, sua filha, tem habilidade musical? Já se destaca em algum instrumento? Hoje começam as inscrições para a Orquestra Infantil da Paraíba. Oportunidade tanto, né, não, Silvia Torres? Bom dia. Bom dia, Bruno. Isso mesmo, uma grande oportunidade aí. Que pai, que mãe, hein? Tem muita gente aí que sonha aí com o filho aí sendo músico da Orquestra Infantil da Paraíba. Pois é, as inscrições estão abertas para a seleção e seguem até o dia 18 de fevereiro. Elas são feitas online, tá? E são para crianças e adolescentes que tenham habilidade, como você mencionou, com algum instrumento musical, que a gente vai elencar aqui, ao vivo, aqui direto do Espaço Cultural. Daqui a pouquinho eu trago os detalhes sobre esse processo de seleção, Bruno. Valeu, Silvia Torres, até já já então. Quem costuma fazer compras no centro de Campina Grande, atenção, porque a partir de hoje tem mudança, Marcos Vasconcelos. Bom dia para você, parceiro. Olá, Bruno. Muito bom dia. Pois é, quem está acostumado a vir aqui até o centro de Campina Grande, especificamente ali, ó, Shopping Edson Diniz, onde ficam dezenas de comerciantes aqui na cidade, vai encontrar esse shopping fechado, viu? Alguns reparos, principalmente na parte elétrica, serão feitos durante todo o dia de hoje. Daqui a pouco, ao vivo, vou explicar melhor para você que serviços são esses e até quando o shopping vai ficar com as portas fechadas. Bruno, com você. Combinado, a gente se fala. Ó, aqui no estúdio eu vou receber a reitora da UFPB, Margarete Diniz, para falar sobre as mudanças previstas para a universidade e sobre problemas relatados pelos estudantes. E hoje é dia de volta às aulas para os alunos da rede estadual. Felipe, bom dia! Tá certo. Ok, agora... Dá. Ó, não estamos conseguindo ouvir o Felipe, não tem problema. Estamos ouvindo Marcão Vasconcelos falando. Vamos consertar isso aí. Caco Marques, você tá aí, meu filho? Opa! Bora falar mais forte! E aí, tudo bem? Beleza? Bom dia para você. Fecha a porta aí, rapaz. Você me recebendo aqui na sua casa mais uma vez. E aí, Bruno? Como você tá? Bom dia para você, bom dia para todo mundo. Gente, falar de esporte daqui a pouquinho. Rodada de clássicos, né? Quinta rodada do Campeonato Paraibano. O único jogo que não foi clássico foi esse aí. Botafogo e CSP com vitória do Botafogo no último sábado, 3-0. Esse foi só um dos gols. E o gol do Varley, que você vai ver aí. Campinense venceu o clássico dos maiorais ontem, teve gol anulado, o pessoal reclamou, teve expulsão também do lado do Campinense, daqui a pouquinho a gente mostra tudo, Bruno Sacaui. Agora teve também alguns fatos que envergonham a gente, né? Teve torcedor jogando garrafa, lata em campo no jogo dos maiorais, né? Entre 13 e Campinense. A gente ainda falou disso aqui, né? O ônibus do Campinense foi apedrejado e um fato que chamou a atenção de todo mundo no sábado, no jogo Botafogo e CSP. Olha só, um pedaço da marquise do estádio Almeidão, rapaz, caiu em cima de um torcedor. Caramba! Bateu nas costas dele, por pouco ele não foi ferido gravemente. Daqui a pouquinho a gente mostra mais detalhes sobre isso, tá certo? Beleza. Até já. Combinado. Até já, gente. Valeu, já. Caco Marques. Será que a gente já conseguiu restabelecer o áudio de Felipe para falar sobre o início, né, das aulas na rede estadual? Diga lá, meu irmão. Oi, Bruno. Bom dia para você, bom dia para todo mundo. Agora sim, muita gente
mandando a preguiça para longe, porque hoje voltam as aulas da Rede Estadual de Ensino aqui da Paraíba. São cerca de 663 escolas que estão de volta à atividade. Então daqui a pouco a gente visita uma dessas escolas aqui de Campina Grande para saber como é que está a energia dos estudantes nessa volta às aulas. Daqui a pouco, ao vivo, aqui no Bom Dia Paraíba. Felipe Valentim, pessoal. Obrigado, meu amigo. Ó, já tô mal acostumado. Paraibana no The Voice Kids é sucesso garantido. E ontem uma princesa de Campina Grande deu um verdadeiro show. E a noite inesquecível de clássicos, uma multidão cantou do início ao fim, com Dado Villa-Lobos e Marcelo Bonfá, os grandes sucessos da Legião. Mas nos deram espelhos, vivemos um mundo doente. Quem me deram menos uma vez, que ficam um só Deus ao mesmo tempo. Olá, muito bom dia de novo. A gente começa a semana contando histórias de quem está em busca de mudar de vida. Gente que não mede esforços para conquistar uma vaga no mercado de trabalho, numa das áreas mais concorridas, que é a do emprego público. Quem nunca sonhou, né, com a estabilidade de um emprego público? Fala a verdade. Mas tem que ter cuidado, gente, para não extrapolar nas horas de estudo,